Os melhores periféricos para deixar o teu setup monstrão você só encontra na Gandias. Link na descrição e usa o meu cupom de desconto também. Meus amiguinhos, sejam bem-vindos a mais um episódio de Bom da Guerra 2 Remastered. Very hard e sem upgrades. Vocês sabem o que é jogar sem upgrades? É equivalente a você... sei lá... ver a tua namorada estressada e ir lá encher o saco dela. É perigoso, é perigoso. Ah, lembrei, vocês não têm namorada, né, mano? Complicado, complicado, complicado. É foda certas coisas. Farei então uma comparação mais próxima da realidade dos senhores. É equivalente a você nos tempos da feirinha, no tempo dos camelô, não consigo mais encontrar jogos de Play 2 pra comprar. Triste. Pelo menos não na feirinha. Imagine só que você vai na feirinha, compra lá 3x10 e você volta pra casa e os 3 da tela vermelha. Ou dá 2 tela vermelha e o God of War que tu comprou e funcionou, na verdade não é God of War. E sim... sei lá, The Warrior. Complicado, né, mano? Complicado. Mas enfim, hoje então enfrentaremos um corno. Sabe quem é o corno? Vocês sabem quem é o corno. Não tem tantos cornos nesse jogo. A gente vai enfrentar ele, o grande bárbaro. Pegaremos o seu martelo de amaciar carne e iremos amaciar ele próprio. É isso. Me desculpe, minhas piadas hoje não estão funcionando muito bem. Eu estou com fome, são 6h07 da manhã. Estou gravando aqui o episódio 4 logo após ter gravado o episódio 3. E tipo, não tomei café ainda, mano. Estou com fome. Me dê um descontinho aí, tá bom? Dropa o like e... se inscreve no canal. Não sei, 6 da manhã. Hoje eu decidi começar a gravar cedo. Vamos pegar então... como é mesmo o nome dessa pedrinha que a gente pega pra parar o tempo? Tem um nome, né? Tudo tem nome. Acho engraçado que tipo God of War 1 e 2 mostra o Poseidon como um velho assim, já meio calvo. Aí chega lá no God of War 3 o cara jovem e shapeado, assim, jovem pros padrões dele, né? Talvez seja um senhor de 40 anos, não de 203, igual o God of War 1 e 2 mostra. Você obteve o amuleto do destino, é isso, amuleto do destino. É original, original. Esse amuleto destino não tá guardado num lugar muito seguro, não, né? The relic that you hold, an amulet of the Sisters of Fate, will allow you to move swiftly. Tá, tem uma parede ali que dá pra quebrar, que tem um baú dentro também. Eu queria saber pra que raio serve essa alavanca bem aqui, ó, que tem ali no cantinho que tu puxa ela. Tipo, ela é uma pista falsa? Ela é tipo um detalhe falso de cenários pra tu perder tempo? Eu acho que seja isso, né? Faz mais sentido. Muito bem. Vamos bater um papo com uma estátua. Conversar com a estátua faz bem. Eu gosto. Depois de uma conversa justa e equilibrada com a estátua, nada melhor, né, do que você vir aqui e descer o sarrafo nela. Faz sentido? Não. Na minha cabeça faz. Na do Kratos, principalmente. Agora, tipo, por que que esses caras são tão fracos em God of War 1? Aí chega o God of War 2 e eles recebem o upgrade máximo. Como são chatos. É o máximo que dá pra fazer. You cannot change your destiny, mortal. Combat. Foi mal. Eu tô cheio das piadas, Tá, depois que tu quebra a estátua, ela buga o sistema operacional dela, aí ela fica com uma frase só. You die here, Kratos. Tamo ouvindo isso desde o jogo anterior, até agora nada, minha filha.
Mano, tô com muita paciência pra ficar brincando contigo, mas não. Chega, chega, chega. Temos uma marreta pra ir buscar ali. Bela estátua. Muito bem. Hora de enfrentar Ciclopes com um pingolim de fora. Eu não acho muito confortável enfrentar esses caras, não, viu? Sendo bem honesto, gosto muito, não. Esses javalis aqui parecem, assim, tem uns detalhes desses javalis, deixam eles bem parecidos com os doguinhos lá mais atrás do jogo, né? Nossa, essas sombras aí, um primor. Sabe aquela manteiga? Parar, chavinho, parar. Você está revelando a sua idade. Quando quiser parar de spawnar javali, já pode, viu? Aí, valeu, Inosuke. Tamo junto. Ô, oh, só tem um moveset, cara. Posso fazer isso o dia todo. Oh! Porra, tava mal divertido. Mano, não faça isso, velho. Valeu, porno, velho. Oxe, não pegou no que tava lá atrás, não? Ah, mas eu... Pô, mas aí vocês são chato, né, velho? Mano, olha a gota de magia que essa... Mano, olha só o pingo de magia que essa magia necessita pra ser executada, né? O negócio é muito roubadinho. Mesmo estando sem upgrade, é muito roubadinho. Aí, pronto, só sobrou isso. Meu irmão... Ah, sai! It's over. Ah, trolei. Tá, vai, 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 vai. Chega, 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 chega. Já acabou. Me diverti bastante com esse combate. Oh, se me diverti. Não é nem meme, não. Não é nem ironia, não. Aqui eu realmente foi easy. Eu gostei. Eu gostei. Assim, muito bom, muito bom. Nota 2. Olha só, tinha um baú de magia já aqui. Devia ter pegado de HP. Que lástima. Escudo poderoso esse aqui, viu? Escudo feito do mesmo material do negocinho lá de ouro que a gente pega mais pra frente no jogo, né?
Mesmo material. Ok. Deveras easy. Muito conveniente, né? Ter dois pilazão ali pra conectar esses poderzinhos. Ah, vamos lá. Hora de reencontrarmos um old friend. Tá vendo, mano? Tô fazendo o curso do Nomura, velho. Saída pro Brasil aeroporto. Você faz aí baratinho, você começa a falar inglês e você nem vê, velho. Sem meme. Pântano dos Esquecidos. É, eu acho que ninguém que se foi jogado aqui vai ser lembrado, não. Talvez o Shrek. Afinal de contas, é um pântano. Meu bom, na moral, eu vou te derrotar rapidinho porque meu bucho tá doendo de fome. Esse é o segundo vídeo que eu gravo seguido, acho que já tá bom. Eu tenho que gravar o episódio de Impectria daqui a pouco, então eu tenho que pelo menos dar uma merendadinha primeiro, né? 6h18 da manhã. Eu vou ir treinar umas 7h30. Não é isso. Imagine só. Pela glória dos deuses, o cara foge do Tártaro, consegue encontrar a saída, o cara rouba um cavalo, não sei como é que ele roubou esse cavalo lá do submundo, mas tudo bem. O cara escapa dos guardiões do submundo. Tudo isso pra se vingar de um careca, pra chegar aqui e ele voltar pra lá. Meu chapa. Meu chapa. Sim, o cara mal chega aqui na no mundo dos vivos e já volta lá pro mundo dos mortos de novo. Mano, nossa, que chato enfrentar esse cara, velho, em cima desse cavalo. Ah, mano. Ah, para de ficar andando, velho. Meu Deus, como ele é chato. Ele é insuportável, cara. Geralmente essa parte aqui é mó easy, na verdade. Mas hoje tá... Ai, como é insuportável, como é insuportável. Mano, pare! Apenas pare de ficar andando em cima da porcaria desse cavalo. Meu Deus do céu, mano. Nossa, que saco. Tem que travar ele no canto aqui, ó. Aí, ó, GG, ó. Ó, tinha que travar ele assim antes, mas não consegui, né? Porque eu sou ruim. Ah, mano, para de ficar andando. Ah, como eu tenho ódio dessa parte. Esse cavalo tem mais HP que tu, é doido? É isso aí, mano. Ainda tem que eliminar essas alminhas aí, ó, que tá ao redor. Valeu! Foi mal o cavalinho, mas é porque você tá enchendo o meu saco demais. Finally! Agora não falei isso aqui não. Checkpoint não sei igual a minha venta. Thank you.
Tentando fazer uma stamp diferenciada aqui, ó. Eita. Eu quase vou de comes. Eu quase vou de arrasta. Legal que agora ele invocou só um capanga e esse pop coitado aqui. Que eu, por sinal, tenho pena dele. O cara tá pensando que é o Piccolo, rapaziada. Mano, meu time tá horrível, velho. Tomei vários hits ali que não era pra ter tomado, né? Mas também já perdi HP demais, né? Droga, velho. Eu odeio esse ataque, mano. Ai. Ah, tomei muitos hits. Bora, meu chapa. Eu quero ir embora. Eu quero ir almoçar. Eu quero ir almoçar, entendeu? Ah, mano. Aí eu tô trolando, né, velho? Que isso, chavinha. Ai, como trola, velho. Nossa. De novo, mano. De novo sem HP nenhum. Mano, eu não tenho mais saco pra isso. Vamos acabar logo com a brincadeira, por favor. Chega, meu chapa, chega, acabou. Acabou a graça, filho, acabou a graça. Vou pegar na minha marreta, vou dar tanta marretada na sua cara. Receba, corno, mano. Muito chato, velho. Eu quero ir merendar. Eu quero ir almoçar. Tô puto, velho. Deus do céu. Ô, pior que essa luta aqui, mano. Essa luta aqui, ela tem muita... Sabe, ela dá muito frame bom, velho, pra thumb, cara. Muito frame bom pra thumb mesmo essa luta aqui. Eu acho massa, depois da luta, tipo, tu reseta tudo. Tu ganha tudo de volta, tu ganha... Ô, mano, na moral. Tô falando, velho, deixa eu falar. Tentando falar, vocês ficam me cortando, cara. Ficam me censurando. Como eu estava dizendo, o massa dessa luta aqui é que quando ela acaba, reseta tudo. Enche todo o teu HP, enche toda a magia, enche até o Rage dos Titans. Rage dos Titans. Vamos lá no ovo. No ovo de novo. Pegar esse negócio de HP agora. Normalmente eu só venho aqui, pego a chave e vou me embora. Mas vamos nos divertir um pouquinho. Afinal, acabamos de pegar um amaciador de carne. Precisamos
testá-lo. Ver se ele está apto. Aproxime-se. Muito corvo. É, tô trolando. Tá, mas aí eu jogo quando? Mano, eu realmente perdi meu HP todinho pra essas porrinhas aqui, mano. Lamentável, viu? Lamentável demais. Tá, se vocês irem parar de spawnar, viu? Já pode. Eu tô segurando o L1, jogo! Ô, jogo! É por isso. Eu acho que é por isso que eu não perco meu tempo com esses mods de chifre. Mano, tô puto agora também. Apertando L1, jogo. Será o cara tá achando só porque ele acende o RGB, né, nessa arminha dele aí, eu não posso apertar L1, né? Beleza, jogo. Beleza. Olha, eu ia passar reto. Eu ia ignorar você, mas vocês... Vocês que têm os chifres e eu que sou o corno, velho. Não, não é assim que funciona, não, mano. Puto. E acho ruim. Ei, mas aí... Ei, ô, ô! Isso é imoral demais, velho. Ó, pra isso, mano. Obrigado, me sinto 327 milhões de % melhor agora. Sem meme. Sabia que teria sido uma ideia melhor ter deixado esse baú pra pegar depois. E aí, rapaziada, vamos dançar? Oxi. Mano, o cara já se levanta atacando. O cara é diferenciado demais. Queria saber como é que essa porta solta esses raios. Análise. Mano, por que o outro esqueleto, ele tomou 2 hits, apareceu bolinha e esse não? Eu desisto de entender esse jogo. Dá o like aí, se inscreve e eu te vejo no próximo app. Meu Deus do céu, que estresse!